história dos meus jogos! Bom, galerinha, estamos eu aqui de novo, só que desta vez eu venho falar de um jogo um pouco mais moderno, né? E no quadro A História dos Meus Jogos, né? Eu, além de eu contar a história do jogo, de como eu consegui, eu também abordo alguns determinados temas relacionados a esse jogo, né? E nesse 29, eu queria relatar a história de um jogo que tá até aqui, ó. Eu deixei atrás da câmera antes de começar, né? God of War, o novo, né? Também conhecido como God of War 4, né? Então, qual que é a história dos meus jogos, né? Porque tem muita gente que achou que eu consegui isso aqui num glorioso lote, né? Mas não foi bem assim. Eu tive que ir lá buscar um por um. E esse aqui é um lançamento de um jogo que eu não estava a fim de jogar. Não curti, não gosto, já gravei vídeo sobre ele. Mas eu queria falar um pouco sobre a história dos meus jogos, né? E pra mim chegar no God of War 4, eu passei pelo God of War 2, né? Que foi o primeiro que eu joguei da franquia. Na época, o Rodrigo, que eu trabalho lá em 2009, né, já tem mais de 10 anos, né, tô calmo. O Rodrigo do supermercado Chama, ele me emprestou o PlayStation 2 em 2009, mano. O Play 2 era top, hein, era o segundo videogame mais moderno, né, só perdia o Play 3, que só os ricos tinham, né. E aí, naquela época, ele me emprestou e eu ainda tava me identificando, ainda tava perdido nos analógicos, mano. Demorou quase uns 3 dias pra me descobrir que o R3 era pra pressionar os analógicos pra baixo, né? Enfim, God of War 2, mano, foi uma, tipo, uma explosão na minha mente. Tipo, eu tava ali no Mega, na bolha do Mega, buf, explodiu assim. Eita, cuzão, mano, o videogame tá assim agora, mano. Ainda jogando logo melhor, né, God of War 2, né, mano? E aí, cara, foi-se a minha saga na Santa Efigênia. Paguei R$400 num Play 2 usado, destravado na Santa Efigênia. Ô, rapaz, que emoção forte, né? Comprei God of War 1 e 2, mano. Ô, rapaz, emoções fortes, mano. Aí eu já comecei a salvar o 1, depois salvei o 2. Eu joguei o 1 contra a minha vontade, porque eu tava na vibe do 2, tá ligado? No 2, eu joguei sem memory card até aquela parte lá do... Que o Kratos pula em cima lá daquele leão que voa, que tem... Enfim, sai voando bicho que voa lá e leva ele lá pro outro lado do Olimpo lá. Mano, que jogo louco, fantástico, né? E aí eu joguei o 1 contra a minha vontade, na ansiedade monstra pra jogar o 2, né? E tempo se passaram, deixa eu até ver aqui, ó, né? God of War 1 e God of War 2 do Play 3, né? Salvei os dois, tanto no Play 2 como no Play 3, né? E foi louco, mano. Foi simplesmente louco, louco, louco demais, né? É uma experiência simplesmente fantástica, né? E aí eu conheci também as versões do PSP, que é o God of War Chain of Olympus e o God of Sparta também, que salvei esses dois também, que, meu, tô calma. É interessante você salvar, né? Tipo, eu queria jogar o 2, mas eu joguei o 1 na obrigação. Salvei o 1 e o 2, depois salvei o Chain of Olympus e o God of Sparta, né? E aí lançou o Ascension, né? Que é o God of War Ascension. Mano, esse aqui mandou até treta em casa. O dinheiro que eu tinha pra comprar esse jogo, o dinheiro sumiu. Mas até hoje ninguém sabe pra onde foi o dinheiro desse jogo. Aí eu tive que tirar dinheiro da poupança. Juntar dinheiro do mano, da conta lá que eu ia pagar do negócio da moto. Aí eu fui lá e comprei esse jogo, mano. Paguei R$135, mano. Eu tava no veneno, no desespero. Eu comecei até a vender cartucho de Mega pra pagar esse rombo aí que não deu certo, né, mano? Acabou que saiu R$270 pra mim esse jogo, sendo que eu ia pegar ele de lançamento por R$135 na mão de um amigo meu, né? Salvei o God of War Ascension, né? E outro, investi nele. Joguei comprei o fone, o headset, só pra jogar esse jogo, né, no modo online, que é sensacional. O servidor foi desativado, né? Não sei se os hackers ativaram esse servidor ou se tem servidor dele online. Comenta aí no comentário se você souber alguma coisa sobre God of War Ascension, né? E depois, cara, foi o Play... Perdão, antes desse jogo, né? Que esse aqui lançou depois disso, né? Quando eu comprei o Play 3, né? Eu primeiro salvei lá no Play 2, né? Depois eu migrei pro Play 3... Aí depois eu salvei esse jogo, né? Eu salvei numa raiva tão grande, porque meu irmão, ele falou o final do jogo pra mim. Mas tudo bem, né? E meu irmão também deu spoiler e eu vi o vídeo do Kratos matando o Poseidon, mano. É lindo o Kratos matando o Poseidon nesse jogo aqui, mano. Uma das melhores cenas do jogo.
É um jogo simplesmente também fantástico, né? Então essa é a história dos meus jogos nesse aqui, ó. E também tem esse outro aqui, ó. Que já no próximo vídeo do colecionador, eu vou estar abrindo o controle Imaginaire Pro Pad Control do Mega Drive, que é o primeiro controle com telinha LCD programável. Tá imperdível esse vídeo, cara. E aí, mano? Eis que eu compro um Play 4 e é chegada a verdadeira hora. Manda um abraço. Alô, César Henrique de Fortaleza! Eu e o César, a gente ficou um ano trocando ideia sobre isso. O César, ele tentou de todas as maneiras falar pra mim que esse jogo é bom. Que esse jogo é a evolução. Que esse jogo, que eu deveria gostar desse jogo, eu tenho que gostar desse jogo. O César quase me obrigou, mano. O César tá a 2.500 km longe de mim, mas ele quase me obrigou a gostar desse jogo. E o César, ele curte muito esse jogo, né? Tanto é que o César mandou fazer um machado réplica, né, do God of War, né, no último nível do machado. E a Sony postou, publicou no Instagram deles lá o trabalho, né, o machado do César, que foi produzido pelo Regis, que é um artesão de altíssimo nível. Vou deixar o contato do artesão aqui na descrição e o link com as fotos, quem quiser conhecer. E eu prometi o vídeo do machado e eu não fiz o vídeo do machado. E esse vídeo não tem edição, então não vai dar pra mim colocar o machado aqui, César. Se fode aí. E é isso. E aí lá vai eu jogar God of War Ascension. Os primeiros gameplay é totalmente diferente desse universo. Eu não gostei, cara. Eu achei que simplesmente os caras cagaram no pau. Mas, né, precisa ter a inovação. E aí, tipo, dividir o público. Aqui é um público, aqui é outro público. Eu sou do público desse aqui e eu não gostei desse aqui. Só pra você ter uma ideia, eu tô em 70% desse jogo, eu não tenho... Já passou um ano e meio já, dois anos já de lançamento, e eu não salvei. E eu não tive graça pra salvar. Eu investi R$180 aqui nessa porra no lançamento e até hoje não joguei. O César tá desesperado até hoje pra me jogar esse aqui lá. Porque eu gravei live, né? Olha o nome da live! Odiando o novo God of War ao vivo, mano. Em todas as lives que eu gravei desse jogo, eu tava odiando com força, mano. A única live que eu vibrei mesmo era foi quando eu peguei as lâminas do caos lá, que aí eu falei, agora vai, filho, porra de machado, rapaz. Como é que eu vou passar a mão nas costas com machado, mano? Me consuma! Bom, galerinha, essa foi uma das frustrações da história dos meus jogos. Eu comprei um jogo contra a minha vontade. Na verdade, isso fez eu comprar... E mais isso fizeram comprar o novo God of War, né? Mas eu acho que a inovação, ela precisa acontecer. Porque se ela não acontecer, cara, fica mais do mesmo, né? O pessoal sempre fala que dá pra salvar God of War apertando bolinha. Eita, porra, não vai cair nada. Não, deixa eu segurar aqui, agora vai. Então os caras sempre falam que dá pra salvar God of War apertando bolinha, quadrado, né? E nesse aqui não, esse aqui você tem que aprender a jogar. A jogabilidade dele é insana. Só que, tipo, cara, ele não pula, o pulo não fez falta no jogo. Mas, tipo assim, eu não queria esse tipo de jogo, eu queria esse aqui é frenético, esse aqui é porra louca, esse aqui é sagitariano. Esse aqui, mano, o cara vai sem roupa, mano. Esse aqui é meu homem, filho. Mano, eu amo esse careca aqui, velho. Agora esse aqui não, mano, ainda colocaram esse moleque aqui pra atrapalhar, o moleque só enche o saco o jogo inteiro, mano. Mas, fazer o quê, né? Faz parte de ossos do ofício, né? Até o Kratos tem uma família, mano. Você crê? Deixa o like. Olha, isso aí foi forte agora, hein? Até o Kratos tem uma família e você não, hein? Deixa o like no comentário aí, mano. Fala, eu odeio, mandei. Põe no comentário, eu odeio o garoto, mano. Bom, galerinha, essa foi a história dos meus jogos, uma indignação. Salvei todos os God of Wars, menos o último, que foi o que eu paguei mais caro e foi o que eu mais odiei, que eu nem tenho vontade de jogar, mas eu vou salvar só pra ele valer os meus R$180, porque senão é dinheiro jogado fora, beleza, galera? Vou ficando por aqui, um forte abraço, essa foi a hashtag 29, a história dos meus jogos! Me consuma! Meu homem careca!